Doutor Júlio, eu tenho 41 anos, hormônio antimileriano 0,33 e tenho endometriose. Tomei medicação para indução e só tive um folículo. Optei por cancelar o ciclo e reiniciar. O que devo mudar? O que temos que entender? Sempre digo, o importante é expectativa e realidade. Quando a expectativa está diferente da realidade, nós teremos uma dificuldade. Tanto quando a expectativa do médico é diferente da realidade da paciente. Se a paciente tem 41 anos, tem hormônio antimileriano 0,33, temos que entender que a expectativa provável é entre 1 a 3, 4 folículos. Mas é de 1 a 3, tranquilamente. O hormônio antimileriano, ele é um exame de sangue. A contagem de folículos antrais é a que me ajuda a entender se aquele hormônio antimileriano corresponde, ou ele está um pouquinho acima, ou ele está um pouquinho abaixo. Um hormônio antimileriano de 0,3, ele está perto de uma paciente de 47, 48 anos, por exemplo. 46, 40, entre 46 e 48 anos, por exemplo. Será que eu consigo toda essa quantidade de folículos na média, essas pacientes que em 2 ou 3 anos entram na menopausa? Provavelmente não. Então, toda paciente que nós temos com hormônio antimileriano de 0,3, eu digo para elas, olha, eu espero de 2 a 4 folículos, mas também vamos ter que ver como que estão teus folículos antrais no começo do mês, e eu avalio ela, avalio na consulta, avalio depois também durante o tratamento, no começo, para poder entender realmente se é que ela tem esse 0,3 ou se talvez é menos ou é mais. Então, o que mudar? Existem hoje, por exemplo, algumas suplementações com testosterona, além das vitaminas mais frequentes, coisa em cima Q10, vitamina C, vitamina E, metilfolato, coenzima Q10 em dosagens altas. Tudo isso, os polivitamínicos, boa alimentação, a testosterona ou o DHEA são também substâncias que vão ajudar talvez na sensibilidade dos folículos. Doutor, eu tomo DHEA, então terei, em vez de 1, terei 5? Não. Infelizmente, talvez você tenha um o mês todo, todos os meses. É importante saber e estar preparados. E, por exemplo, hoje com uma paciente que ela tem um hormônio antimileriano maior, mas a gente sempre viu poucos folículos também, ela tinha um hormônio antimileriano de 0,7, fizemos uma estimulação, foi diferente, e ela está com 2 folículos e talvez um terceiro. Ela decidiu continuar. Por quê? Porque a gente nunca sabe se aquele 1, 2 óvulos que você tem, talvez sejam os que vão te dar um embrião normal. E nós já tivemos inúmeras pacientes que em ciclos com mais óvulos tiveram piores resultados do que em ciclos com menos óvulos. Então, quando temos uma expectativa física, ou seja, biologicamente, temos mais de 40 anos, um hormônio antimileriano bem baixo, todo ciclo é um ciclo importante e todo ciclo pode me dar um óvulo bom para um embrião bom e para conseguir meu bebê. Então, sim, sabemos que maior número me dá maiores chances, mas não necessariamente sempre, todo mês eu terei, que tenha mais, terei meu bebê. Eu tenho pacientes que tiveram um óvulo, um folículo, um bebê, nos próximos ciclos ela teve 3 óvulos, no próximo ciclo teve 5 óvulos e não conseguiu nenhum blastocisto. Aquele foi o primeiro, o de um único óvulo. O segundo e o terceiro foram muito melhores. O segundo e o terceiro geraram 0 embrião. O primeiro foi o que deu o bebê para ela. 1.14 com 36 anos. Está muito ruim. Muito importante que vocês entendam que é importante a gente saber para que estamos fazendo o hormônio antimileriano. Será que a gente vai fazer uma fertilização in vitro agora ou será que nós faremos daqui a um tempo? Se você tem um hormônio antimileriano de 1.14, internacionalmente é definido como baixa reserva ovariana 1.2. 1.2, que é o que a gente espera perto dos 39, 40 anos. Então, se nós temos 1.14, provavelmente nós estamos entrando no limite. É muito ruim? Não, é fantástico. É um hormônio antimileriano que a gente consegue 6, 8 óvulos. E não sei se vocês sabem, mas hoje o Conselho Federal de Medicina, ele liberou umas novas recomendações
E essas recomendações dizem que nós podemos fertilizar até 8 óvulos. Então, uma boa estimulação com 1.14 de hormônio antimuliariano provavelmente terá isto ou mais. Mas não há problema, 36 anos é o melhor que a gente pode ter, ou seja, estamos muito perto aí dos 30, 35, ainda com uma ótima chance de gravidez. Se vamos fazer uma FIV, é muito bom você não esperar. Mas, está muito ruim? Não, não está muito ruim. Doutor, deveria ser talvez 1.5, perto de 2? Sim, pode ser, mas não há nenhum problema.